Simulado, e é muito importante todo mundo realizar, fazer direitinho com atenção, porque a nota do simulado vai salvar muito o aluno da recuperação. Ô, tio, é então, só o simulado? Amanhã é só o simulado. A partir das 7h50, tá? É 7h50 mesmo, não é, meninos? Posso fazer à tarde também? É 7h50. Vai ficar liberado, Ana Maria, até as 23h59. Então, pode fazer à tarde, sim. Quem vai aplicar para vocês é a tia Rafaela, né? Ô, tio, quantas questões? O simulado de vocês? É. Eu não sei se é 20 ou 30, Enzo. Não tô lembrado. Eu sei que matemática são 5. Pronto. Vocês estão vendo a tela do tio? Sim. Sim. O professor já lançou as notas lá no autoatendimento. Alguém já viu? Eu não vi, tio. Tá no autoatendimento. Depois vocês dão uma olhadinha, tá? Olha só. A primeira questão era a seguinte. Bianca está compartilhando com seu amigo que ela aprendeu na aula de matemática. Essas ruas mantém sempre a mesma distância entre si. E por isso não se cruzam. Elas não se cruzam. Bianca está falando sobre retas. Paralelas, perpendiculares ou transversais, meninas? Paralelas. Paralelas. Alguma dúvida nessa questão? Não. Dois. Oi. É pra gente copiar no caderno ou você depois vai passar? Não precisa copiar, Vitória, só corrigir o que você errou das suas continhas, tá bom? Tá bom. Olha só, vejam no mapa a seguir em que rua está localizada a casa do Felipe. É aqui a localização dele, na Rua Prata. A rua que o Felipe mora é perpendicular à Rua Pedras Preciosas. Ó, Pedras Preciosas, a Rua Prata e a Rua Pedra Preciosa são perpendiculares? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Pode continuar? Na questão 1, é o qual mesmo? Paralelas. Obrigada. De nada. Número 3. O professor desenhou essas figuras formadas por linhas. Figura A, figura B, figura C e figura D. Qual dessas figuras é formada por linhas perpendiculares? Dica! Você pode usar o seu medidor de ângulo reto. Gente, perpendicular tem que formar um ângulo reto. O ângulo reto tem quantos graus, meninas? 90 graus. Qual dessas figuras tem 90 graus? A letra C. Figura C. Tranquilo, meninos? Pode continuar? Olha só. Leia a frase a seguir e marque a opção que completa corretamente. Linhas perpendiculares formam ângulos retos menores do que o ângulo reto ou maiores que o ângulo reto? Retos. Retos entre si. Tranquilo, meninos? Pode continuar ou tem alguém fazendo correção? Pode continuar. 5. Na linha a seguir, há marcações de 0 e 1 quilo. E as marcações A, B, C e D. Relacione as retas com as possíveis frações do quilogramo. Vamos lá. Os mais fáceis para vocês perceberem. A é a metade da reta. A metade é representada por qual fração? Um meio. Certo. Outro fácil seria a B. A B está mais próximo do zero. Se está mais próximo do zero, ela é um número menor. Qual dessas frações? Um quarto, um oitavo ou 7/8? Um oitavo. Que representa a fração menor? Um oitavo, certo? Certo. Certo, meninas? Certo. A D
ela está mais perto de 1 quilo. Então, quer dizer que ela é a maior. Qual dessas frações representa uma fração maior, a quantidade maior? 1/4 ou 7/8? 7/8. 7/8. Por fim, a letra C representa 1/4. Tranquilo, alunos? Tranquilo. Alguma dúvida? Você pode me explicar? Porque essa daí eu errei, não entendi muito bem. Quem tá falando? A Natiele. Posso, Natiele. Olha só. É para colocar essas frações na reta, certo? Certo. Vamos começar por essas duas aqui, ó. Vamos analisar essas duas e a meio. Meio é a metade, certo? Certo. Qual letra que representa a metade? B, C, A ou D? A. A. Certo, Nachelle? Certo. Tá, então o meio você já fez. Vamos analisar agora 7/8 e 1/8. 1/8, você tem uma parte de quanto? De 8. De 8. 7/8, você tem 7 partes de quanto? De 8. De 8. Certo. Qual fração que é menor? 1/8 ou 7/8? 1/8. Porque você só tem uma parte de 8, certo, Natiele? Certo. Presta atenção comigo. Se ela é a menor, 7/8 é a maior fração, certo? Certo. Ela fica na letra D, C ou B? Na D. Na D, porque é mais perto de 1 quilo, certo? Certo. Alguma dúvida? Não, tio, obrigada. Agora eu consigo entender. Você conseguiu entender? Aí 1/8 é que tá mais perto do 0, a menorzinha. Então fica aqui, ó, na B. Por fim, só sobra pra ser quem? 1/4. Certo, Natiele? Certo, tio. Muito obrigada. Agora eu consegui entender. Por nada. Posso apagar? Pode. Tio? Oi? Pois a gente vai fazer tarefa ou só correção mesmo? Só correção, porque amanhã é simulado. Obrigada. De nada. Lê pra gente, por favor, Natiele. Uma partida de basquete é composta de 4 quartos, ou seja, 4 períodos iguais de tempo. Quais das frações a seguir representam a metade de uma partida de basquete? Então, vamos lá. Vou fazer um desenho para representar aqui. Ô, gente. Tá. Vou fazer aqui. Aqui. Opa, opa, opa. Aqui e aqui. Certo. São 4 partes de tempo. Tá. A primeira fração que representa metade desses 4 partes de tempo é o qual? 2/4, concordam? Que é a metade de 4, concordam? Sim. Qual que é a outra dessas frações aqui que representa a metade, meninos? 1/4, 1/2 ou 4/4? Qual fração que representa a metade, quarto ano? 1/2. 1/2. Então, as duas frações que vocês iam marcar era 2/4 e 1/2, tranquilo? Tranquilo. Alguma dúvida? Não. Peraí, tio, um pouquinho. Tem alguém que vai copiar?
Eu tô corrigindo, desce um pouquinho. Isso. Mas lá embaixo. Aí, ó. Pronta, Ana Maria? Pronto. Posso continuar, então? Deixa eu só ver, porque a mãe da Mariane me mandou a mensagem, talvez ela tá com problema para entrar. Só um minutinho que eu vou ver o que que é, tá? Vamos lá, meninos. Número 7. Ana Maria, lê pra gente. Leio. Matheus está treinando salto em distância. Observe os dois saltos dados por ele com base nas vistas superiores da caixa de areia. Que estão... Quais são... Quais são as frações da caixa de areia que representam a distância atingida nos saltos de Matheus? Vamos lá. Primeira caixa de areia é dividida em quantas partes, meninas? Uma, duas, três. Ele saltou quantas partes? Três. Duas. Então ele saltou dois terços, tranquilo? Tranquilo, meninos? Tranquilo. A outra Tranquilo. Caixa de areia é dividida em quantas partes? Seis. Seis. E ele saltou quantas? Uma, duas, três, quatro, cinco. Tranquilo, menino? Cinco. Tranquilo. Cinco cestos. Qual alternativa que vocês iriam marcar? A B. A letra D. Alguma dúvida? Não. O professor pode continuar? Pode. Pode. A Sofia, lê pra gente, por favor. Paula, Juliana e Tânia receberam da professora de arte uma tela em branco com uma moldura de madeira, todas do mesmo tamanho. A tarefa era dividir a tela branca em partes iguais e pintar de verde algumas partes. Observe como as meninas entregaram a tarefa pronta. Vamos lá, olha só. A Paula, ela dividiu em três partes iguais e pintou quantas partes, meninas? Duas. Então, a fração da Paula, dois terços, certo? A Juliana, no lugar de dividir em três partes iguais, ela dividiu em quantas partes? Doze. Não, o total, qual que é? 18, certo? Certo, meninas? Certo. E ela pintou quantas? Quantas que ela colocou? 12. Ótimo. A Tânia dividiu em quantas partes, menino? 6. E coloriu quanto? 4. Só de observar o desenho, meninos. Elas pintaram a mesma parte? Não. Não? Elas não pintaram a mesma parte do desenho? Então, sim. Pintou a mesma parte do desenho. Se a gente observar, sobrou só uma parte branca em cada uma das figuras. Então, essas frações 2 terços, 12 18avos e 4 sextos são frações o quê? Equivalentes. Tranquilo? Tranquilo, meninos? Tranquilo. Então, olha só, a
A primeira afirmação, 2 terços é igual a 12 dezoitoavos, que é igual a 4 sextos? Sim, pois são frações equivalentes. Representam a mesma fração do inteiro, certo, meninos? A mesma parte colorida, certo? Certo. Aí fala, Juliana pintou uma fração maior da tela de verde do que as outras? Falso. Se eu afirmei ali em cima que as frações são equivalentes, que equivalem à mesma parte do inteiro, o 2 é falso. 3. As três meninas pintaram a mesma porção do todo? Se eu afirmei aqui em cima que as frações são equivalentes, então quer dizer que elas pintaram a mesma fração. Então é verdadeiro também. Qual a alternativa que vocês iriam marcar, meninas? A. Letra B. 1 e 3. Tranquilo? Oi? Oi? O meu travou na hora. Quem tá falando? O computador travou na hora que você falou. Repete, por favor. Qual que você quer que repete? Tudo? Ana Luísa. Ana Luísa, você quer que repete tudo? Não. Só... Não. Só... Olha só. Tava marcando. A que marcou? A letra B. 1 e 3. Por quê? Porque 2 terços, 12 dezoitoavos e 4 sextos são frações equivalentes, que representam a mesma parte da porção do todo. Então, as alternativas certas das afirmações é a 1 e a 3, e vocês iriam marcar a letra B. Certo, Ana Luísa? Alguma dúvida? O professor pode continuar? Certo. Pode continuar, meninos? Pode continuar. Pode continuar. Vamos lá. Número 9. Você conhece o jogo de xadrez? A figura a seguir mostra o tabuleiro de xadrez. Um quadrado maior dividido em quadrados menores. A numeração e as letras nas laterais servem para facilitar a localização das peças nas casas. Neste exemplo, o jogador 1 está com as peças pretas, o jogador 2 está com as peças brancas. Vamos analisar. Quantas casinhas no total tem um jogo de xadrez, meninos? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 colunas. E quantas linhas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 vezes 8 são quantas? São quantas, meninas? 64. Então tem 64 casas, certo? Tranquilo? Peças pretas, eu tenho quantas? Tranquilo. Peças pretas, eu tenho quantas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 peças. Peças brancas, eu tenho quantas também? Nossa Senhora. 16. Peças brancas, eu também tenho 16. Ótimo, já fiz uma análise. Vamos lá. Cada jogador tem as seguintes peças à sua disposição. Rei, rainha, bispo, cavalo, torre e peão. Tem um rei, uma rainha, dois bispos, dois cavalos, duas torres e 8 peões. Certo? Com base nas afirmações apresentadas, escreva V para as afirmações verdadeiras e F para as falsas. No jogo de xadrez, o tabuleiro é dividido em 64 casas quadradas. E cada jogador tem 16 peças à sua disposição. Verdadeiro ou falso, meninos? Verdadeiro. Verdadeiro.
Letra B. As peças do jogador 2 ocupam um quarto das casas do tabuleiro? Ai, professor, como que eu ia fazer? O jogador 2 é as peças brancas. São 16 peças. Vocês teriam que calcular um quarto de 64. Para mim, calcular um quarto de 64 é como, meninos? O que, que eu tenho que fazer? Alguém lembra? 64 dividido por 4. Quanto que é 64 dividido por 4? 16. 16. E não são 16 peças brancas? Então, as peças do jogador 2, que são as brancas, ocupam um quarto das casas do tabuleiro. Tranquilo, meninos? Tranquilo, meninas? Continuar? Tranquilo. No início do jogo, metade das casas do tabuleiro estava vazia. Vamos lá. Se eu tenho 32, se tem 16 peças pretas, 16 peças brancas. Na hora que eu somo 16 mais 16, dá quanto? 6 mais 6. 6 mais 6? 2. 1. 1 mais 1, 2. Mais 1, 3. Tem 32 casas ocupadas. Se são 62 casas, 64 casas, sobram quantas casas desocupadas? Que é a metade de 64. Tranquilo, meninas? Tranquilo. Entre as peças do jogador 2, a fração que representa a quantidade de peões é 1/6. Quantas peças que o jogador 2 tem, meninos? Quantas peças que o jogador 2 tem? 16. Na hora que eu calculo 1/6 de 16... tem que dar 8, porque a quantidade de peões são 8. Para mim calcular 1/6 de 16, o que, que eu faço? 16 dividido por 6. 16 dividido por 6 vai dar quanto aproximado, meninos? Olha só, vamos dividir aqui, ó. 16 dividido por 6. Qual número que eu multiplico por 6 chega perto de 16? 2. 2. 2 vezes 6, 12. E sobra 4. 4 e 2. Aí, meninos, é o seguinte. Tem que dar 8 peões. Mas fazendo a divisão, não deu uma divisão exata. Sobrou o resto e deu aproximadamente 2 peões. Alternativa verdadeira ou falsa? Tio. Oi. Eu fiz esse de outro jeito. Você montou a fração e simplificou? Acho que sim. O que, que você fez? Conta pro tio. Eu fiz 16 dividido por 4, que deu 4, e 64 dividido por 4, que deu 16. Aí ficou 4, 16 avos. Aí eu fiz 4 dividido por 4, que deu 1, e 16 dividido por 4, que dá 4. Ficou 1 quarto em vez de 1 sexto. Parabéns, isso mesmo. Muito bem. Tranquilo, meninas? O professor pode continuar? Alguma dúvida? Pode. Olha só, se o jogador perder uma torre, um cavalo e um peão, ou seja, ele vai perder 3 peças. Se ele perder 3 peças de 16, ele fica com quantas peças, meninos? Ele tem 16 peças. Ele vai perder 3. Ele vai ficar com quantas? 13. Restarão 13, 16 avos de suas peças no jogo? Verdadeiro ou falso? Verdadeiro. Alguma dúvida? O professor pode continuar? Pode continuar. Natiele, tranquilo? Tranquilo. Ótimo.
Fernando, você lê essa aí para a gente, por favor? Sim, viu? Felipe e Vinícius pediram duas pizzas iguais para o jantar. Uma para cada um. Observando cada menino comeu até o momento, escreva V para as informações verdadeiras e F para as falsas. Resta um quarto de pizza no prato de Felipe? Resta um quarto, meninos? Verdadeiro ou falso? Falso. Falso, resta o quê? A metade. Qual que é a metade? Um meio, tranquilo? Tranquilo. Vinícius comeu três partes da pizza? Ó. Verdadeiro. Verdadeiro. Ele comeu três pedaços de quatro. Junto, os meninos comeram uma pizza e meia. Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. Ô, tia, se fosse para comer uma pizza e meia, por que eu não pedi uma pizza de tamanho grande? Pois é, né? Aí ia facilitar a vida de vocês também, né? Uhum. A fração 3 quartos representa a quantidade de pizza restante nos dois pratos. Olha só. Se eu pegar esse pedacinho aqui, ó, e colocar nesse prato aqui, vai sobrar quantos pedaços? 3 pedaços de quanto? Vai ficar 3 quartos. 3 quartos, verdadeiro. Tranquilo, meninos? Eu errei, é? Olha só. Considerando a quantidade de pizza consumida por eles, uma pizza seria suficiente para esse jantar? Verdadeiro ou falso? Falso. Falso. Tinha que ser uma pizza mais um pedaço, certo? Certo, meninas? Certo. Alguma dúvida? Não. Certeza? Certeza. Sim. Meninas, deixa eu te falar com vocês mais uma vez. Amanhã é o simulado, das 7h50 às 11h30. Por favor, façam direitinho. Prestem atenção das 11h30, não. Vai ficar disponível até 11h59 da noite. Façam direitinho, prestem atenção, leem, releem, vocês vão ter tempo demais. Não fiquem na dúvida, qualquer coisa, pergunta para o professor que está aplicando, tá? Porque o simulado vale 2 pontos. Tá. Tranquilo? Tranquilo. Alguma Tranquilo. Dúvida? Não. Meninos, então por hoje foi só correção. Muito obrigado e até sexta-feira, se Deus quiser. Tá bom, tchau. Tchau, tchau, menino. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau.